tem CC. Tem eu dois não B. Fui. Ele tá cravado no buraco. Ele perdeu a C4 mesmo. Caramba. Como que a gente recupera? É, um na frente da, do escuro. Ah, olha meu Deus, Gal. Cara, errei véio. Tudo, ai, podia cara. Dar um spawn errei pra gente tudo. Puxar fundo. Parecendo uma batata tudo. Ali em só cima joga, da caixa. Só joga quando em clutch, né, velho? Vambora.